boa noite, tudo bem com vocês? Meu nome é Rosilaine Panini, eu sou agente de registro e hoje eu vim falar para vocês como ser um agente de registro. Por que ser um agente de registro, na verdade? E para você saber por que ser um agente de registro, eu acho importante você saber primeiro o que é ser um agente de registro. Às vezes você pode saber, às vezes não, mas então para a gente poder colocar todo mundo na mesma página, eu vou explicar um pouquinho o que é ser um agente de registro. Tá? O agente de registro ele é uma profissão que permite a pessoa autenticar, identificar e revogar um certificado digital. Tá, o que é um certificado digital? Hoje é uma documentação que hoje tanto pessoas físicas quanto pessoas jurídicas precisam usar. Tá? E quem faz essa documentação é um agente de registro. Ele que vai poder, ele tem a autoridade de poder emitir esse documento. E por que ser esse agente de registro? Porque basicamente isso tem uma demanda enorme no mercado. No Brasil hoje, onde muitas pessoas estão sofrendo com a questão de desemprego, não consegue a recolocação no mercado, às vezes é mandado embora e não consegue voltar, ou às vezes alguma mãe que sai de licença maternidade quando volta é demitido, ou algum profissional que é recém-formado e não consegue se recolocar no mercado ou entrar no mercado, mas precisa pagar as contas, né? Os boletos chegam, então a gente precisa ter uma fonte de renda. E o agente de registro tem uma demanda absurda no mercado, porque é muito crescente a solicitação de certificação digital. Toda hora a gente precisando emitir, e como ele é um documento que vence, ele precisa ser renovado. Então cada vez que vence tem que ser renovado, é um certificado a mais que você vende e fatura com isso, né? Então, por que ser? Porque isso dá dinheiro. E pode dar um dinheiro considerável. Eu, por exemplo, vou contar uma história para vocês, tá? Eu já estava fora do mercado há 5 anos. Né? E não vou dizer, né, que é uma questão de crise, porque não era, não. Eu tinha convites para trabalhar em alguns lugares, mas não era o que eu estava querendo fazer. E não vou falar porque eu estava jogando dinheiro fora. Também não. Algumas mulheres podem se identificar, porque como eu tive a minha filha, e quando a gente tem filho, a gente quer ter tempo com os nossos filhos. Não é todo mundo que pode, e eu pude, mas eu tive que sacrificar por um lado a questão financeira também da minha família para poder ter mais tempo com a minha filha. Mas eu queria trabalhar sim, eu queria poder trabalhar em casa, que eu pudesse ter essa flexibilidade de horário e que eu pudesse ter tempo com ela. E surgiu essa questão de ser agente de registro, me apresentar essa profissão, eu peguei e falei assim, isso pode ser interessante, que eu posso trabalhar em casa. Eu queria passar mais tempo com a minha filha e achei isso excelente, essa ideia de poder trabalhar em casa, para poder ficar mais tempo com ela. E comecei a fazer as emissões, fiz um treinamento, né, que é todo feito treinamento, uma documentação que envolve, porque é uma profissão de responsabilidade. Nada exorbitante, mas a gente tem que ter um preparo para poder fazer isso. Afinal, você está emitindo um documento que vai possibilitar as pessoas de assinar digitalmente. Então, tem suas responsabilidades. E eu fiz esse treinamento e entrei nesse mercado, que eu não conhecia nada. Exatamente isso, eu não sabia nada. Às vezes as pessoas podem falar bem assim, mas para ser agente de registro, mexer com essa questão digital, preciso conhecer muito sobre informática. Sobre isso, eu não sabia nada sobre essa área. Eu dou o mínimo, assim, o básico de computador, essas coisas. Mas eu peguei e falei, nada que eu não posso aprender. E eu aprendi, né? Fiz os cursos que me apresentaram, me pesquisando. O conhecimento, né? Você procurar. Você tem curiosidade, procura, questiona, pergunta. Eu sempre falo assim, se você tem uma dúvida, pergunte. Porque se você perguntar e solucionar, você resolve essa sua dúvida e a partir de então você já não tem mais essa. Pelo menos não essa, né? Você já resolveu. Agora, se você não perguntar, vai ser a vida inteira aquela duvidazinha assim, ó, te perturbando. E aí, o que, que é? É isso ou não é? Então, tendo dúvida, pergunta. E eu sempre fui assim. Eu tinha dúvida, ia lá e perguntava. Tinha dúvida, perguntava. Mas se eu falar pra você que foi fácil, não, não foi. Não foi. Não, e não porque eu não conhecia. Porque hoje, para mim, é tudo muito fácil, muito dinâmico, muito tranquilo, porque eu já conheço, eu já domino esse mercado. Eu pesquisei muito, eu estudei bastante para poder chegar a ser a agente de registro que eu sou hoje. Mas, no começo, como eu não conhecia nada do mercado, às vezes eu ia para um treinamento, as pessoas perguntavam para mim, o que é que você ainda não sabe? Eu falei assim, eu não sei o que eu não sei, porque eu não sei o que eu preciso saber.
Então, hoje parece ser engraçado, mas naquele momento para mim era triste essa situação. E eu falava assim, cara, do mesmo jeito que eu passo por isso, deve ter outras pessoas passando por isso também. Então, eu resolvi começar a gerar conteúdo, sabe? Então, eu vou aprender e vou ensinar as pessoas que também estão passando por essa situação, feito eu, né? Então, comecei a gerar conteúdo na internet para poder ajudar essas pessoas a tirar essas dúvidas. Porque eu acho que é muito válido, né? Tendo em vista essa questão da demanda que tem por este profissional e como o mercado está com tanta gente precisando de emprego, que no jornal a gente só vê falando isso. Pessoas que estão desempregadas, o número de desempregados no Brasil aumenta. Então a gente só vê falar sobre isso. E eu falo, como tem tantas pessoas desempregadas e tem uma profissão, não vou dizer que a gente vai absorver todo mundo, mas tem uma profissão que abraça boa parte dessas pessoas, sem problema nenhum. A pessoa, ela precisa ter mais de 18 anos, né? Porque ela tem que ser responsável. Mas ela não tem, você não precisa ter um nível superior, você não precisa ter uma faculdade para você poder ser um agente de registro. Você é bem remunerado por isso. Cada certificado você é remunerado todos os dias. Meu celular estava aqui toda hora, pipocando de mensagem. Aí eu falo, ou é Pix caindo na minha conta, porque eu recebo muito por Pix, ou então é a gente me pedindo certificação. E não tem horário, né? O nosso sistema, ele é aberto 24 horas. Então, eu posso trabalhar na parte da noite, eu faço muito atendimento com pessoas fora do Brasil, e daí tem aquela questão de fuso horário, né? Às vezes estou com o pessoal lá em Dubai, em Singapura. Então, tem essas questões de horário. Às vezes eu atendo à noite, porque para mim isso não é problema. Eu posso agendar o horário, eu combino com o meu cliente, agendo o horário e faço no horário que fica bom para ele e para mim. E recebo por isso, né? E isso é uma grande vantagem. Como eu falo que a internet, ela tirou essas barreiras, as fronteiras, né? Hoje a gente vive num mundo sem fronteiras pela internet. Eu posso estar em qualquer lugar. Como eu trabalho exclusivamente com certificação digital, eu posso estar em qualquer lugar do Brasil. Onde eu for, eu carrego o meu notebook e eu posso estar trabalhando em qualquer lugar que eu tiver. Eu não fico presa a um território, entendeu? Eu não perco venda, eu não perco cliente por conta disso. Ah, eu tenho que estar aqui ou eu tenho que estar ali. Ah, eu não posso tirar férias porque por conta disso, por conta daquilo. Eu não tenho esse tipo de problema. Essa é uma liberdade que eu procurava. Tanto da liberdade de tempo quanto da liberdade de espaço. Eu posso escolher os horários que eu trabalho, junto, lógico, conversando com o meu cliente, que a gente trabalha bastante, mas eu posso agendar. Ah, eu tenho um médico amanhã. Então, eu não vou marcar fazer certificado amanhã de manhã, porque eu tenho uma consulta médica para ir. Então, eu posso fazer isso. E quando eu estava no mercado. Tradicional, eu sou fiz o pet. Não, tudo bem, traz o atestado. Mas nenhuma empresa gosta, né? Você precisa sair hoje, às vezes amanhã, o filho fica doente. A empresa não gosta disso. Então você sempre acaba sendo um alvo para ser o próximo da lista a ganhar a demissão. Para não falar outras coisas, você pode ser demitido, né? Então, e as mulheres sofrem bastante com relação a isso, porque as mulheres que mais têm demanda com filhos, com a casa, com essa situação. Mas isso tanto para homens quanto para mulheres. Se você tem essa vontade de ser um agente de registro, fala assim, mas eu tenho a minha profissão, eu gosto do que eu faço, eu só preciso de uma renda extra. Você não precisa deixar de fazer o que você faz para ser um agente de registro, porque você tem essa liberdade de horário. Eu conheço pessoas que trabalham na CLT, entendeu? Inclusive, assim, tem uma conhecida minha, não vou citar nomes, mas ela, assim, ela trabalha dentro de um hospital. E ela trabalha o dia inteiro dentro do hospital, então ela conhece muitos médicos. E os médicos precisam ter certificado digital para poder assinar as receitas digitais, quando faz por videoconferência, ou até mesmo para acessar sistemas em alguns hospitais, ele tem que ser pela certificação digital, tá? Isso é uma das funções que o certificado dá. E como ela conhece esses médicos que precisa, ela faz o certificado dos médicos, ela combina com eles após o horário dela de trabalho, ou final de semana, e ela faz certificado de todos os médicos. E só por curiosidade, ela recebe mais no final do mês fazendo certificação do que o salário dela trabalhando no hospital. Então, para ela é uma renda extra, que esse extra já passa do principal dela, né? Da renda que ela recebe pela CLT do trabalho dela. Então, as pessoas, ela tem muitas oportunidades para você poder fazer.
Tem como, e eu vou poder passar para vocês também tanto os profissionais que precisam, por que que eles precisam disso e como acessar esses profissionais. Porque as pessoas vão precisar, esses profissionais, eles vão precisar fazer o certificado. E por que não você? Por que não pode ser você, essa pessoa, fazer o certificado desse profissional e receber por isso? É um trabalho, ele precisa fazer, você executa e recebe. Então, vale muito a pena. É uma profissão que está crescente e eu falo assim, quando tiver empresas abrindo no Brasil, porque empresas abrem e fecham todos os dias no Brasil, e para isso eu preciso ter um certificado digital. Se hoje você usa um certificado digital, foi um agente que fez o seu certificado digital. Se hoje você não usa um certificado digital, eu tenho que te informar que em breve você vai precisar fazer um certificado digital. Para poder fazer trâmites até no teu dia a dia, para acessar a Receita Federal, para poder abrir uma empresa, fazer um contrato social, você precisa de um certificado digital. Você quer acessar os seus dados na Receita, fazer uma declaração de renda, de imposto de renda simplificado, você usa o seu certificado digital. Ah, eu tenho um carro, eu quero vender o carro, vou transferir o carro. O certificado digital, você não precisa mais no Detran. Você não precisa mais ir para cartório, ficar reconhecendo firma. Não precisa ficar pegando fila. Não precisa ter um monte, infinitas possibilidades de coisas que o certificado digital vai simplificar na tua vida. Isso vai te ajudar bastante. Isso tanto para você usar. Aí você pensa, se eu preciso fazer e eu preciso renovar, alguém vai ter que fazer. E por que não ser você essa pessoa a fazer? Fazer de tantas outras pessoas que precisam fazer esse certificado para poder usar. Então está muito crescente, é uma demanda absurda que tem no mercado. Vão acompanhando os meus conteúdos para vocês poderem se interagindo cada vez mais. Vocês podem ouvir às vezes eu falar em AGR. AGR é a sigla usada para agente de registro. E vocês vão ouvir bastante, tá? Porque é uma forma mais fácil e não só essa sigla. Nós temos um dicionário de siglas. Não uso todas, contra siglas. Eu uso a do dia a dia, que a gente vai todo dia fazendo o certificado, a gente vai acabar usando, se tem os suportes técnicos que a gente recebe, tudo, então a gente usa tudo por siglas. E como em várias outras situações, nosso dia a dia, nosso mundo, fala-se sobre tudo em siglas. E eu vou usar bastante o AGR para poder falar com vocês. AC, AR, eu vou estar falando isso com vocês e vou explicar depois, mais para frente, o que que é cada uma dessas siglas, mas vão ficando atentos, ligados, que eu vou falar sobre isso, tá? Bom, para poder falar para vocês sobre esse mercado crescente de certificação digital, é muito importante vocês poderem entender sobre o que é o certificado digital. Hoje, você pode pensar assim, hoje tá fácil para você, Rose, porque você faz certificado digital há bastante tempo, faz isso o dia inteiro, então para você isso já tá muito tranquilo, já tá no teu dia a dia. Mas assim, realmente, no começo foi complicado, foi um pouco difícil. Eu tive que demandar tempo de estudo, de pesquisa, de pergunta. Não foi sempre fácil assim, porque eu não tinha conhecimento, né? A partir do momento que eu passei a ter esse conhecimento, que eu busquei muito, foi uma pesquisa que eu fiz por direto, assim, sabe? Todo dia eu pesquisava, procurava, perguntava, conversava com outro para poder conseguir desenvolver isso, para poder ser um agente de registro com excelência. Entendeu? Eu, como eu sou uma pessoa e muito de pesquisar e de ir atrás, eu acho que não foi um tempo muito longo para eu poder chegar aonde eu cheguei. Então, eu acho assim, tem pessoas que desistem, eu confesso, tem pessoas que desistem, porque tem que ter um pouco de persistência em tudo na vida. Eu acho que tudo que a gente quer na vida tem, mas vale muito a pena. Hoje eu não troco o que eu faço por nada nesse sentido, com uma outra profissão, porque o que eu ganho com o tempo de trabalho que eu tenho, não tem CLT, não tem outro mercado que me ofereça isso. Então, eu fiz uma compilação de tudo que eu passei, das dificuldades que eu tive para poder chegar onde eu cheguei hoje, para poder facilitar para vocês que estão entrando no mercado agora, para vocês que querem aprender. Então, como ser um agente de registro, tá mastigado agora, tá bem mais fácil, bem mais tranquilo para você poder conseguir fazer isso. Mas assim, com o tempo, a gente vai
se dedicando a isso, ele fica fluido. Ele fala que é igual dirigir. Quando a gente começa, aprende a dirigir, você tem que pensar, né? Aí eu tenho que dar seta, claro que é a seta. Aí eu tenho que trocar a marcha, piso na embreagem, engata a primeira, e depois piso na embreagem. E depois, quando você está dirigindo, é automático. Você chegou no lugar, você nem percebeu, você trocou marcha, você foi para a segunda, você foi para a terceira, você não sabe, passa a ser automático. E fazer a certificação é assim também. A gente faz daqui a pouco que nem percebeu o que fez, só veio o resultado no final do dia lá, ó, entrando na conta o dinheiro. Porque isso é diário. Essa é uma outra vantagem muito grande. Você não precisa esperar o final do mês para você receber. Né? Você recebe dinheiro todo dia. Todo dia cai dinheiro na tua conta. Então é muito bacana você poder ter essa questão de poder receber o seu dinheiro, poder gerir o seu dinheiro num trabalho que você faz dentro da tua casa. Você pode fazer isso nas suas horas vagas, no tempo que você achar melhor para você. E se você puder fazer isso no período, meio período, no período integral, melhor ainda. Quanto mais você fizer, mais você vai ganhar. E mercado para isso tem. Campo para isso tem bastante. E eu vou soltando esses conteúdos para vocês poderem se ambientar com isso. Se tiver alguma dúvida, alguma pergunta, porque dúvidas eu sei que vai ter. Eu sei que vai ter bastante dúvida. Mas não se acanhe em perguntar. Tá bom? Pode, coloque embaixo do vídeo, pergunte para mim, pode perguntar no direct também, pelo meu Instagram, tá bom? Que eu coloquei lá um Instagram bem bacana para poder passar esse conteúdo para vocês, que é @dinheirotododiaoficial. Vocês podem ir lá, podem perguntar no direct, pode mandar pergunta aqui embaixo no vídeo também, porque eu vou responder para vocês. E quem sabe a sua pergunta pode virar um conteúdo bem bacana para uma próxima live. O que vocês acham de participar comigo? Eu vou adorar poder responder perguntas de vocês. E a gente sentir essa interação. Vai ser bem bacana. Então, na segunda-feira, dia 8, às 8 horas da noite, eu vou esperar vocês para batermos mais um papo sobre certificação digital. Eu vou falar para vocês o que é o certificado digital. Eu aguardo vocês. Até lá!